tripulação, pouso autorizado. A idade vai chegando, vai ficando surdo. Sejam bem-vindos a São Paulo. Por medidas de segurança, permaneçam sentados até que o aviso de atrasos seja desligado. Em cumprimento às normas de segurança, lançando faixas dos isqueiros até o segundo aeroporto. Observem as regras locais quanto ao uso do telefone celular. Os mesmos devem permanecer desligados até a parada do hotel e abertura da porta principal da aeronave. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagens para retirada dos seus pertences de mão. Eles só devem ser deslocados durante a viagem. Clientes em conexão deverão desembarcar e apresentar seu agente de aeroporto para providências de reembarque. Sabemos que a escolha da companhia aérea é uma decisão do cliente. Obrigada por escolher a TAM, uma companhia membro da Star Alliance. Ladies and gentlemen, welcome to Guarulhos. For safety reasons, we kindly ask you to remain in your seats until the fasten seatbelt sign is off. In compliance with the safety requirements, please refrain from lighting matches or using lighters until you get to the airport concourse. Abide by local regulations regarding the use of mobile phones. They must remain off until the full stop and open the main door of the aircraft.
take care when opening the overhead compartment to gather your hand luggage. It may have moved during the flight. Passengers with connecting flights shall disembark and then present